que eu não me lembrava mais, foi da Copa Pelé, na estreia que ele jogou no Pacaembu. Vamos ver. Está aqui o ônibus da delegação brasileira chegando no estádio municipal Paulo Machado de Carvalho, Pacaembu, aqui em São Paulo. Roberto Rivelino batendo papo com o Chicão. Rivelino chegando do campo, agora a coisa é para valer daqui a pouquinho, né? É, agora vamos pensar no jogo, né? Só o jogo, só isso que interessa e esperamos fazer uma boa estreia. Acontece a pena que tá chovendo, esperamos que pare, né? Para não pegar muita chuva, porque o campo fica muito pesado. Tô percebendo que o pessoal tá meio tranquilo aqui, ninguém tá apavorado, tá aqui o Rei. Tudo bem, Rei? Quem são as feras aí, Rei? Bem, olha, são os fãs do vidro, né? O Alexandre aqui, meu amiguinho, que veio do Rio para ver a partida, e o Fernando, que veio de Santos para ver a partida, que são amigos meus, vê se pode. Nem viram o Pelé jogar, agora querem ir pro campo com o Pelé. Quer dizer que é para essa garotada também que você vai mostrar o seu futebol, né? Exatamente, vamos ver se eles têm a sorte de ver um bom futebol e, se possível, um golzinho para eles. A diferença daquela viagem para essa viagem, chegando no Pacaembu agora, a diferença da viagem para o Estádio Azteca? Bom, são momentos diferentes, né? Épocas diferentes. A emoção também se modifica, mas o fim é o mesmo, né? Um jogo de futebol, um campeonato mundial, que é o Mundialito, e em busca da vitória, né, para o povo brasileiro. Então vamos ver se isso acontece. Acabou lotado, hein? Não tem mais. Bom, e o repórter fica mais mascarado que o Rei. Na época era mais mascarado. Porque eu deixei o Pelé ali. Nem falei obrigado, porque eu não percebi, e fui entrevistar o Luciano. Corró, mas você não pode ir embora antes desse cara que está aqui comigo na linha falar com você, que acho que é um dos caras mais tristes com a morte do Pelé e que é muito amigo seu. Doutor Nico, delegado-geral aqui de São Paulo, que depois ele pode me dar alguns detalhes de como vai ser o traslado do corpo do Pelé para Santos. Mas, ô, Nico, você que é um zagueiro, nota 6, tá com o Clodoaldo lá do outro lado. Aí, viu? O Nico, o Clodoaldo tá te ouvindo aí, Nico. Pô, Corró, grande amigo, sim, todo mundo tá triste, né? Eu ainda mais ainda, porque a família do Pelé, e o Pelé tinha um carinho especial com a minha família também, e apesar de ter poucos contatos, a gente sempre interagia, e isso que é importante, né? Muito triste, triste mesmo com isso aí, como santista, né, aqui do Conselho dos Santos, muito triste, e aproveitar e mandar um grande abraço para um amigo, Clodoaldo, né? O Clodoaldo, você vê com a humildade que ele tem. Eu vou nos jogos na Vila Belmiro, fico do lado dele assim, no jogo, eu, meu filho e o Clodoaldo. Isso aí, para mim, me marca muito, porque eu acompanho a carreira do Clodoaldo a vida toda aí, desde o gol do Uruguai, com as coisas do Santos. Então, é um querido, querido nosso. Aquele gol do Uruguai me lembrou um pouquinho o gol do Maradona, não lembrou? Na Copa do México. O Ró foi cortando todo mundo, meteu um pombo sem asa. E o goleiro, que era nada menos, nada mais do que o Mazurki Eves, não deu para catar. Foi o gol que decidiu para nós, foi maravilhoso. Acho que o Paulo César jogou aquele jogo também. Eu tive com o Paulo César em Floripa algum tempo atrás. Corró, muito obrigado pela sua participação. Que Deus te proteja. Um 2023 cheio de saúde para você e família. E pode se despedir do nosso grande doutor Nico aqui, que ama o Santos e amava o Pelé. Obrigado, obrigado, Atena. Grande abraço ao doutor Nico, meu irmão, amigo, estamos sempre juntos. E desejar um final de ano aí feliz, apesar da perda do nosso querido Pelé. E um ano novo, 2023, possa trazer muitas alegrias e saúde para todos os seus, viu, Datena? Obrigado. E um abraço ao meu irmão Nico. Saudade de você, Nico. Um abraço. Valeu, Datena. E vou cobrar o Rivelino para te chamar. O Bigode está de sacanagem comigo. Bom? Beijo grande, Clodoaldo, Tavares, Santana. Um dos maiores jogadores que eu vi jogar, um dos maiores caras que eu conheço. Gente boa demais, uma humildade demais. E amamos, Datena. Beijo. Eu amo você. Só no nosso, Datena. Só no nosso. Ô, Datena, só o no nosso. O aqui embora agora. Pô. Abraço, Corró. Olha, São Paulo tá vazia, né, Garrafa? Vazia mesmo, típico de feriado. O que tá um problemão é a rodovia Anchieta Imigrantes. Na Imigrantes, sentido litoral, já passamos de 10 quilômetros de congestionamento agora. Tá complicado o sistema Anchieta Imigrantes agora, Datena. A gente vai descer, veja aí as imagens. Tem alguém falando aqui no meu ouvido aqui. Veja aí as imagens, olha. As imagens da Imigrantes, com muita neblina, tem que tomar cuidado.
O Nico, tem algum acontecimento policial que chame a atenção ou não, Nico? Porque eu estou vendo a cidade vazia. Assim, de repercussão, não. Teve aí o caso do que você acompanhou agora, uma troca de tiros aí, né? Eu vi com o Garrafa, estou falando com o pessoal, mas ainda, graças a Deus, ainda não teve nada de repercussão aí que chamasse a atenção. Bom, a polícia mais atenta, porque o bandido fica mais atento ainda em fim de ano, com muita casa vazia, tem aquele esquema de vigilância solidária, vizinhança solidária, é o que puder avisar a polícia, porque o cara deixa a casa, vai embora viajar, quando volta, já roubaram. E também a Polícia Militar deve estar reforçando em torno das rodovias, porque houve, mais uma vez, os piratas do asfalto atacando aí durante esse período. Doutor Nico, o senhor sabe de detalhes, ou mais ou menos horário, que nós vamos ter participação da Polícia Militar, a Civil também deve acompanhar, você como amigo deve acompanhar o traslado do corpo do Pelé do Hospital Albert Einstein até a cidade de Santos. Você tem como nos informar alguma coisa, Nico? Ah, sim, o Coronel Robson está cuidando toda a parte cerimonial, junto com o Edos, o presidente do Santos, eu tenho falado bastante com eles sobre isso, né? O Pelé vai sair logo de manhã cedinho, segunda-feira, vindo direto para Santos aqui, e vai ter uns preparativos aqui desde a Vila Belmiro, né? A gente já sabe por onde ele vai entrar, que vai entrar ali pela sala dos árbitros, e vai até o meio de campo, vai ficar sendo velado e vai abrir para todo mundo o início às 10 horas da manhã. Vai ficar aí por 24 horas e depois vai ser sepultado lá ali pertinho mesmo. Bom, quer dizer que ele fica 24 horas sendo velado na Vila Belmiro, era isso que ele queria, depois ele vai ser levado para o seu descanso final lá em Santos e deve ser, bom, deve ter um esquema de segurança enorme em Santos, que vai ser uma comoção impressionante, não, Nico? É verdade, o batalhão de choque está trabalhando junto com o pessoal aqui de Santos, né? Já várias reuniões aconteceram, nós temos um grupo aí de WhatsApp, já tudo que podia ser feito já foi, está tudo preparado. A Polícia Civil também vai ajudar muito, com os translados de algumas autoridades que vêm aqui para Santos, né? Enfim, todo o esquema está armado aí para o início do velório na segunda-feira, às 10 da manhã. O corpo deve sair de madrugada aqui do Hospital Albert Einstein? Isso, deve sair de madrugada aí. O Robson está definindo aí o melhor horário para não atrapalhar o trânsito e chegar aqui em Santos aí com segurança. Doutor Nico, muito obrigado. Eu sei que é um momento muito triste, as suas famílias eram muito ligadas, né, do Pelé e a sua. Você é um santista desde pequenininho e que sempre venerou o Pelé. A gente dizia que santista, na verdade, era pelezista. E era mesmo porque tinha gente de outro clube que torcia contra o time dele mesmo para o Pelé marcar gol. É um negócio impressionante. Pelé está acima de qualquer discussão. Doutor Nico, um abraço grande, um ótimo Natal, um feliz ano novo para você. Obrigado, Atenão, a você, para toda a família, para todos aí. Um abraço. Abraço. Bom, acho que um dos jogadores mais alegres que eu conheci na minha vida foi o Vampeta. Um craque de futebol, um jogador excepcional, jogava muito, mas sempre foi um cara muito alegre, presente em momentos de comemoração. Aquela comemoração do Palácio lá em Brasília foi impressionante, né? Quebrando todos os protocolos. O Vampeta sempre foi um cara muito positivo. Todo mundo sempre gostou muito do Vampeta. O Vampeta ajudava projetos culturais da sua cidade. Não sei se ajuda ainda, mas ajuda muita gente. O Vampeta é um cara de um coração enorme, do tamanho do futebol dele. Mas, Vampeta, perdemos o rei do futebol. E parece que isso é indiscutível, né? Quem tenta colocar alguém perto do Pelé erra porque não viu jogar. Porque não soube quem foi o Pelé de verdade. É isso, Vampeta. Um abraço grande. Espero que você esteja bem. Uma ótima tarde a você, Vampeta. Boa tarde, Datena. Boa tarde a todos, né? Obrigado aí, Datena, pelas palavras, né? De fato mesmo, o Pelé é o maior de todos, né? E eu que tive a oportunidade de conviver, né, com grandes amigos que eu tenho, que esteve ao lado sempre do Pelé, né? Eu tive a oportunidade de jogar a Copa do Mundo de 2002, fazer parte do grupo campeão em 2002, há 20 anos atrás, joguei Copa América,
47 jogos com a camisa da seleção. E esses amigos, no caso, né, eu vivi os momentos finais da vida do Félix, goleiro de 70, muito amigo do Zé Maria, amigo do Evaí, o Príncipe, que teve a oportunidade de jogar com o Pelé, Paulo César Caju, Jairzinho, Ademir da Guia, né, eu tinha uma Leão. E eu sempre perguntei para todos, né, em relação ao Pelé, ao Dino Sani, se o Pelé era aquilo tudo mesmo, como é que era. O Rivelino me chamava para ir para cá, para o sítio dele tomar chope. E quando eu encontro, eu sempre perguntei do Pelé, joguei contra o Edinho, o filho do Pelé. Tive a oportunidade, Datena, de no dia 18 de dezembro de 1998, o Pelé deu uma entrevista falando qual era o melhor jogador do Brasil. Eu tenho esse DVD e tenho um quadro feito com as palavras do Pelé, né? Tive a oportunidade de estar com o Pelé pessoalmente por uma oportunidade, foi na Copa do Mundo de 2002. E, de fato, também é uma grande perca, né, pro futebol mundial. Deixou o legado. Eu estava vendo que a família do Pelé pediu para o Santos não usar mais a camisa 10. Eu acho que tem que usar sim, né? A gente não pode esquecer que Pelé é referência de 10 para muita gente, para o Zico, né, pro Platini, para vários jogadores que sonham em jogar com a camisa 10, o Zidane. Essa camisa 10 representa o Pelé. Eu espero que a torcida do Santos, que me desculpe a família do Pelé, mas a 10 não pode apagar, não. Aí tem que viver sonhando com a 10, porque a 10 é sinônimo de craque. Quem é esse craque? Quem é esse Deus? É o Pelé. Eu que tive a oportunidade de... A primeira camisa de clube de futebol que eu vesti foi a da escola, de final de ano, quando eu passava de ano. A camisa branca, a nossa camisa branca ali, todo mundo fazia o símbolo do Santos e botava a 10 do Pelé com short branco e uma meia branca. Concordo com você. Porque não usava mais a camisa. Então, quer dizer, a minha primeira lembrança dessa camisa de clube de futebol foi a do Santos. É, e todo time que vai jogar, quando você vê o cara com a 10, mesmo que você não conheça o Dino, esse cara deve ser bom de bola. Então, ao invés de eternizar tirando, melhor deixar. Podia ser um número diferenciado, né? Podia ser um 10 estilizado, de outra cor, do uniforme dos outros jogadores, só o número. Né? Mas jamais tirar a camisa do Pelé de atividade, porque as pessoas lembrem do Pelé como referência. O Vampeta é um cara inteligente pra caramba até nisso. E o Vampeta teve a honra de um dia ouvir do Pelé que ele era o melhor jogador em atividade no Brasil. Não é isso, Vampeta? Foi 18 de dezembro de 1998, né? Eu tenho esse vídeo de 16 segundos de tempo. O Pelé falando. E eu trabalho hoje, você sabe que eu trabalho na Rádio TV Jovem Pan, e o Mauro Betti já ficou comigo, o Pelé errava em algumas coisas também, né? Ele era ser humano. Então, até nisso, né, foi um cara que inspirou muita gente, né, no futebol, conviveu com três papas, estava vendo toda a história do Pelé, que todas as emissoras estão passando. Por exemplo, a camisa 10 caiu de mão beijada para ele. De mão beijada não, Deus botou na mão dele, que em 1958, nas inscrições, né, quero ver que você cobria muito o futebol, o uruguaio, na hora de intervir a seleção brasileira na Copa de 58, botou o Pelé com a 10. E todo grande craque, não só no futebol, em qualquer outra área, eu vejo o Neto aí falando todo dia: Datena é o Pelé da Band, é o 10. É que o Neto erra muitas vezes. O Neto é que erra. Não, aí não. Cara, o Neto foi um dos maiores jogadores de todos os tempos. O pecado que não foi levar o Neto para a Copa de 90. 50 anos do Pelé que o Neto entra no lugar dele, né? Pô, só isso. Jogo em Milão, né? Jogo em Milão. Põe o Neto para falar aí. O jogo em Milão, os caras quase mataram o Neto, porque tiraram o Pelé, que tinha que sair o Pelé, né? O Pelé já tinha jogado muito. Aí botaram o Neto, acho que foi a maior vaia que já teve até hoje. O Neto não só é hoje o melhor comentarista da televisão brasileira, melhor apresentador, como foi um dos maiores jogadores que eu vi jogar. Eu vi a carreira dele inteirinha, dentro e fora de campo. Pior que fora de campo a gente saía junto. Aí a gente jogava empatado, eu e ele. A gente empatava ali, Vampeta.
Você podia entrar no nosso meio de campo ali, fácil, fora de campo. Mole, não, fora não, de campo. É, não é porque tá presente, não, mas, ó, é, você, camisa 10, o Neto, para mim é o melhor programa de esporte. Eu não perco o dono da bola, apesar de eu estar em outra emissora, no mesmo horário, no canal fechado. Eu chego em casa correndo, quando não dá tempo, porque reprisa, eu boto no YouTube, né, fala, sai. Você, Neto, a gente sai espontâneo, a gente pode errar ou acertar, mas não é por maldade. É. O Neto é fantástico, é, eu sou suspeito para falar do Neto, mesmo porque quem não conhece o Neto, ele é melhor ainda como ser humano. Eu acho que é o ser humano um dos mais completos que eu já vi na minha vida. O Neto tem um coração assim impressionante. Eu não sei se o Neto estava acompanhando a gente, o Neto, mas eu estava falando com o Clodoaldo e com o Zico agora aqui sobre o Pelé. Estou falando com o Vampeta, que é seu fanzaço, diz que não perde um programa seu, grava no YouTube e vai te ver, te elogiou pra caramba. Mas a gente perdeu o rei do futebol, né? Nós temos que concordar com isso. Infelizmente, nós perdemos o rei do futebol e o mundo inteiro reconhece isso. As manchetes são: o rei do futebol morreu, perdemos o rei do futebol, principalmente da Inglaterra, que inventou a bola, o futebol. Né? Inventou o jogo do futebol. Lá na Inglaterra, todas as manchetes dos jornais simplesmente mostram o Pelé como rei. O Felipe Quirin entrou agora há pouco mostrando o Pelé como rei. Pois não, Neto? Pô, Datenão, a verdade, todas as palavras que o Vampeta disse sobre a minha pessoa é muito pouco daquilo que ele representa, porque o Vampeta é 1 milhão de vezes melhor que os ex-jogadores do que eu, por exemplo, que sempre venho colaborando com muita gente sem as pessoas saberem. Tô vendo a minha imagem aí, tô vendo o gol do Raj, né, o Sérgio Guedes demorou muito para ir. A verdade, também o Pelé cantou os parabéns para você, do Atenão. Você vê que eu faço o homem da barreira ali, que eu já era folgado, né? Eu faço a base, né, para não correr muito. Eu fazia a base ali, o Sérgio demora para fazer, o Raj mete em cima do Sérgio Sampaio e faz o gol. O Vampeta, campeão do mundo, o Vampeta é um dos caras mais incríveis que eu conheço. O Zico, que sem dúvida nenhuma é o cara que mais, ele e o Rivelino, obrigado, ele tá mostrando meu gol em cima do Nicomo aí, ó. Nicomo não sabia que eu batia bem na bola, como eu sabia que o Nicomo era um goleiro rápido, o que eu fiz? Eu bati a falta muito rápida, muito mais forte, porque a minha falta foi mais difícil do que a do Raj, que ela foi muito mais na diagonal, a do Raj foi mais para dentro. Tá ali o César Sampaio, eu já tinha entrado, a verdade foi depois de 32 anos da cena que a Band fez com o Jota Júnior, nunca ninguém falou tanto desse momento maravilhoso, né? Só que a gente perdeu o Edson Arantes do Nascimento, mas o Pelé é eterno, né? Porque o Zico e o Rivelino, eu acho que são os dois jogadores que mais representaram a camisa da seleção brasileira, depois do Pelé, porque o Pelé amaciou bastante para eles. Eu fiz esse gol lá no San Siro, né? Tô vendo você aqui. Tô em Guararema, falar a verdade, com a Sandra, com meus filhos. Aí nesse lance agora, ó, aí o Luiz Henrique vai, dribla o Nicomo, mete a bola para trás, aí vai o Mazinho, o Careca dribla, o Careca Bianchetti chuta, e a gente poderia ter empatado. O Donizete estava do lado, Careca Bianchetti, que foi um monstro de jogador. Foi um jogador incrível. Mas a verdade, Datenão, eu fiquei muito triste no dia de ontem pelo falecimento, mas ao mesmo tempo, eu e você que conversamos bastante aí na Band, nosso camarim é um do lado do outro, que por sinal o seu camarim tá bonito pra caramba, eu acho que a gente tem um tempo pra vida. Você já falou isso pra mim tantas vezes que eu fui chorar com você, do meu irmão. A gente tem o nosso tempo. Eu não gostaria que o Pelé sofresse mais do jeito que ele estava sofrendo, que a gente sabe disso. Olha o Ronaldo fazendo a defesa, duas defesas maravilhosas, e dois comentaristas que hoje estão na Band, estiveram nesse jogo incrível, e que a verdade é só agradecimento de tudo que o Pelé fez para nós, vai fazer eternamente. E eu tive a oportunidade de ter a chuteira dele e de ficar também com a bola do jogo, que eu fiz o gol, que está guardada, o que eu fico muito feliz em saber da importância que a Band, né, representa hoje em tudo isso. Você vê que ele mete a bola com 50 anos, até ele estava tão bem fisicamente,
Você vê que ele mete as bolas. O Rinaldo não passou a bola para ele, que desganhento, não passa a bola para ele. E o Pelé querendo fazer gol, querendo jogar, querendo ir para cima. Isso é igual, quase gol do Charles de cabeça. Mas foi incrível. Isso é o gol do Michael, que eu não sei se a pronúncia está certa, que é da Espanha, né? E foi muito legal esse jogo. Depois de 32 anos, eu acho que a coisa mais bonita que deixou, que o Pelé... Aí, ó. Tem uma coisa assim... Emocionante isso, né? Ele vir me abraçar, ó. Ele dá um toque, aí eu abraço ele. Eu agradeço ele, eu falo pra ele, pô, obrigado, Pelé. Aí ele vem, coloca os braços, a mão esquerda, ele coloca, ele me chama, pega no meu pescoço. Aí ele fala, vai lá, né? Emocionado aqui, o que ele disse pra você? Ele? É, muito emocionado. Emocionado aqui. O que, que ele falou ali, naquele sabe momento? Sabe o que ele falou pra mim, Datena? Não. A hora que ele vai, ele sai, ele corre pra, de encontro a mim. E aí eu tô ali quieto, né? Porque ele é o rei, né, velho? Você não pode falar nada pra ele. Ninguém pode falar com o rei. Você vê que eu não abro a boca. Ele vem, ele sai emocionado, ele correu pra caramba. Aí ele tira a abraçadeira, ele coloca a abraçadeira em mim, né? Aí ele fala assim, pô, vai lá, Neto, faz um gol pra mim. Aí eu olho pra ele e fico quieto, tá vendo? Eu não abro a boca, eu não falo nada, eu fico quieto porque... Ali é o momento dele, não é o momento meu. Só que a última vez que ele fez um grande jogo foi comigo, olha o olhar meu pra ele, ó. É. Eu olho como se ele fosse uma outra, como se ele fosse uma coisa que não existia pra mim. Se ele fosse o rei mesmo. É, e aí ele bota ó, a mão esquerda dele no meu pescoço. É, com carinho. Com amor, com carinho. É muito legal isso aí, velho. Põe essa cena de novo na tela grande, me tira daqui. Porque esse é um momento histórico no estádio San Siro. Põe a tela grande. Me tira daqui. Não, começa tudo de novo, a hora que o Pelé chega até no Neto. O Neto entrou no lugar do Pelé nesse jogo disputado no San Siro, o Zé Piazza. Olha lá, ele vai, encontra o Neto, bota a mão no pescoço do Neto com carinho e pediu para o Neto fazer um gol para ele. Olha o olhar de criança do Neto, olhando para o Pelé como um mito mesmo. Coisa impressionante, e o Pelé sai chorando. Coisa fora do comum, hein, Neto? Esse é um momento especialíssimo. É um dos momentos mais históricos do futebol. É, né? Rui da Pena, eu nunca vi isso, sabia? Não? Não, porque eu só vi agora que todo mundo começou a mandar esses vídeos pra mim, e eu nunca tinha assistido isso, porque eu nunca quis assistir isso, né? Porque eu não gosto muito de me ver na televisão. Mas aí, olha só, ele vem, ele me cumprimenta. O Pelé, cara. Olha o meu... Eu abraço ele. Na verdade, eu tinha que ter dado um beijo nele. Me arrependo de ter beijado ele. Não, mas você estava espantado ali. Eu tava muito espantado. Você vê que eu tô... Eu olho lá, depois eu olho para ele. Aí eu não sei o que eu faço, entendeu? Cara de moleque que eu tava. E aí essa cena, assim, é uma cena muito forte. Porque a hora que ele me coloca a mão e ele pega a mão e ele pega no meu pescoço. E aí eu fico olhando para ele, deixo ele e saudar todos os outros, todas as pessoas que estavam ali. Né? E ele foi tão carinhoso comigo no vestiário, foi carinhoso comigo no treino. Né? Quando ele estava dentro do vestiário, ele falou, pô, Neto, boa, a 10 é sua, mas... É só um pouquinho, viu, filho? Porque quem manda na 10 sou eu. Porque ele tinha muito isso, sacou? O Pelé era um cara extremamente simpático. E a gente não... Desculpa de falar isso, viu, Datena? Mas a gente valorizou muito o Pelé. A gente valorizou muito pouco o Pelé antes da morte dele. É. Acho que o país valorizou muito ele muito pouco, Datena, fala a verdade. Na verdade, o país valoriza pouco a maioria dos seus ídolos, né? Não é? Você vê diferente que eu de outros países. Aí eu entrei e meti a bola do outro lado, tá vendo? Ó? Meti a bola pro Cafu. Aí o Cafu vai, ó. Aí o Cafu vai e cruza a bola, tá vendo? Ó? Passa do Charles, passa do zagueirão e eu tento meter a bola de aguichapa. A primeira bola eu quase fiz gol. Deus é doido comigo. Só esse momento histórico de você entrar no lugar do Pelé é emocionante. Cheguei a ficar com os olhos marejados aqui. Da importância. Sabe o que é? É aquilo que eu sempre falei, né? Eu cansei de fazer jogos aqui
com o Pelé comentando, com o Rivelino comentando, com o Mário Sérgio comentando, com você comentando. E aí você esquece do cara que foi genial e passa a ficar amigo da pessoa, mas esquece do que vocês jogaram. Tá? Acontecia isso com o Pelé, que era o maior de todos. Eu fiz uma entrevista aqui, agora há pouco mostrei, que eu entrevisto o Rivelino, depois eu venho, entrevisto o Pelé e saio para entrevistar o Luciano. Nem agradeci o Pelé, porque eu estava, não sei de que forma, sei lá, se espantado ou não também, mas era outra coisa. A humildade dos jogadores da época do Pelé e de vocês era outra coisa. Hoje o futebol está muito diferente, mas essa imagem é icônica, viu? Essa imagem do Pelé chegando no Neto e trazendo o Neto para entrar no lugar dele, lá na Itália, no amistoso do Pelé, é a imagem, acho que, mais importante que o Neto tem na carreira e que ele não tinha visto. Você tem que pegar esse frame, põe na tela grande, tem que pegar esse frame e fazer um quadro e botar bem grandão, parede inteira na sua casa. Verdade. Botar bem grandão, parede inteira na sua casa. Olha, essa imagem aí. Essa imagem é impressionante. É do menino olhando para o mito, para o rei. E acho que, Neto, agora ficou mais do que definido que o Pelé é o melhor de todos os tempos mesmo, né? Acho que está mais do que definido isso. É, porque, assim, discutir gerações... Eu acho que eu fui a primeira pessoa... Mas não é saudosismo, não, porque o Pelé naquela época, ele já jogava numa velocidade, tanto que era velocista, ele tinha tempo de velocista nos 100 metros. Subia mais do que todo mundo, tinha um físico invejável. Ele era um cara deslocado do tempo, ele estava muito à frente do tempo. O Gerson deu... A melhor frase de hoje foi a do Gerson. Assim, o Datena, é brincadeira? Dizem que o Pelé não jogaria hoje. Aí ele falou assim, não jogaria mesmo, de vergonha de jogar com esses caras de hoje. Ele falou. Mas a verdade, eu acho que a coisa mais... A coisa não. O adjetivo mais incrível é quando eu chamo você de Pelé da Band. Né? Porque a palavra Pelé, ela é imortalizada. Ela é imortalizada. Então, o melhor lixeiro, pô, você é o Pelé, meu irmão. O melhor professor, você é o Pelé. O melhor médico, você é o Pelé. O melhor jogador de... O melhor cortador de... O melhor pediatra. O melhor paisagismo. É tudo relacionado ao Pelé. Então, o Pelé virou um adjetivo que nem o Messi, que nem o Cristiano Ronaldo, que nem o Cruyff, que nem o Ronaldo Fenômeno. Ninguém vai ter no mundo. Então, só que a gente demorou muito para entender isso. A vida do Pelé espiritualmente, ele já está do lado de Deus há muito tempo, né? Bem antes de falecer. Bem antes, porque ele foi e ele é uma lenda, como as lendas sobrevivem. E as lendas sempre sobreviveram, e isso eu aprendi com você, de todos os livros que você pediu para que eu lesse, os filósofos, todos esses gênios. Né? O Pelé é esse tipo de gente. Que a gente não consegue imaginar você ficar do lado do Pelé, o cara sai dos 50 anos, ele vem em direção a você, pô, mas eu? Por que eu? Aí ele te dá a faixa de capitão, aí ele te coloca, ele pega o seu pescoço, ele fala, vai lá, Neto, pô, mas ele sabe meu nome, pô, mas como é que coisa é essa? Aí eu vou, no primeiro lance eu quase faço o gol, aí na primeira falta eu faço o gol para ele, fico com a chuteira, fico com a bola, e depois de 32 anos, eu acho que é o momento mais importante do Pelé depois que ele parou de jogar futebol. Que foi com a Bandeirantes. E seu também, né? E seu também, que você não lembrava disso, dessa imagem, dessa visão, né? Você estava lá dentro de campo. Coisa linda, aquela imagem do menino olhando o rei, é uma imagem tão bonita. Que é digna de... Eu faria um quadro de parede inteira na sua casa ali e ficaria para a memória isso aí, viu? Olha que imagem, ó, de você olhando para o Pelé. Aliás, se eu sou a Band, eu faria isso aqui. Olha lá, ó, olha essa imagem, ó. Olha, para aí essa imagem. Essa imagem é uma das imagens mais lindas que eu já vi do menino recebendo a faixa de capitão
simplesmente nada mais, nada menos que o Pelé. E o Neto disse que não lembra direito disso, que não tinha essa visão, claro, ele estava lá em campo, mas não era bem isso que ele estava imaginando, estava acontecendo. Aliás, eu nem sei o que é que você imaginou ali, viu, Neto? Nem sei. A verdade, assim, pensando hoje, eu nunca soube. E também não continuo não sabendo. Porque substituir o Pelé num jogo de 50 anos dele, em que infelizmente... Não, e entrou jogando pra caramba, fazendo gol. Eu joguei muito. É. Eu joguei muito nesse jogo. E por sinal, o pessoal não sabia quem eu era. Porque a gente não era conhecido na Europa fora. Nessa época. Claro. Ninguém sabia quem era a gente. Ninguém tinha ideia. Entendeu? E aí, o mais legal de tudo, falar a verdade, Datena, não é nem o jogo. Você sabe muito bem que o Pelé, você estava ali no ônibus, você conversa de igual para todo mundo. Você foi um dos maiores repórteres desse país. Ganhou o prêmio Vladimir Zog. E aí, você imagina você no vestiário, a gente se trocando e o Pelé junto. É. Você olhando, falando, meu Deus, olha o cara que está ali. Tem nem conversa. Você não conversa com ele que conversa. O vestiário se torna um vestiário sagrado. Por isso que muita gente fala assim, o vestiário é sagrado, porque ele é só nós. Aonde você está pisando aí é sagrado, é só seu. Você comanda aí. E as pessoas, às vezes, não entendem isso. Por isso que a gente deixou de ganhar a Copa do Mundo. Porque no momento que você está do lado de um cara como esse, de um ser... É ser humano, mas no fundo não é, né? No fundo ele não é humano, né? É. A verdade é que hoje todo mundo quer ser Pelé, né, Neto? Esse é o problema, né? E aí faltam jogadores comuns para jogar de vez em quando, para dar um bico na bola quando você está ganhando de 1 a 0. Isso! A 5 minutos do final do jogo. Isso! Que ficou imortalizado que você entrou aqui tecendo o cacete no Tite, primeiro por causa do pênalti do Marquinhos. O Zico e o Clodoaldo concordaram plenamente com você. Que você entrou, era o Marquinhos! Era o Marquinhos! Se não bate o primeiro, bate aquele, pô. Sabe quantos pênaltis o Marquinhos bateu na carreira dele, da tela? Poucos. Na carreira toda, porque ele é um craque de bola, hein? Mas poucos. Nenhum. Então. Um só. Foi esse que ele perdeu. Pois então, é. Peraí. Caramba. Que coisa. Se você quer ser o Pelé, se você quer ser o melhor... Jogue coletivamente. E o Pelé mostra isso, olha lá, a humildade dele, ó. Oh, ele tá tirando a faixa para mim. Eu queria agradecer o Neto, que é meu irmão. Um grande ano para você e toda a sua família. O Vampeta também. Obrigado. Quanto tempo tem para virada aí? Quanto tempo tem? Tem só um minutinho. Um minuto não cabe o amor que eu sinto pelo Neto. Um minuto não dá para falar do amor que eu sinto pelo Neto, mas... É um amor inexorável e é o amor que eu sinto pela minha família. O Vampeta é um querido amigo, um cara que eu gosto muito, que tem um coração excepcional. Eu desejo a vocês tudo que eu desejo para os meus em dobro. Fiquem com Deus. Obrigado, Neto e Vampeta. Obrigado. Eu te amo. Beijo, Vampeta. Te amo também.